estação. Next station. Higienópolis, Mackenzie. Da linha 4 amarela estarão fechadas. Ônibus da operação Paese atenderão neste trecho. Próxima estação. Next station. Paulista. Transferência para linha 2 verde do metrô. Access to subway line 2 green. Passageiro, conheça a nova estação Vila Sônia. A operação é de segunda a sexta-feira, das 10 às 13 horas. Exceto feriado. It operates Monday through Friday from 10 a.m. to 1 p.m., except for holidays.